E aí, melhores, tudo já é com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no seu canal de games. Hoje a gente fez aí uma caçadinha de leve, básica, onde eu fui buscar aí 3 itens, tá? Antes de começar o vídeo, quero pedir pra vocês aí, se você não é inscrito no canal, se inscreva. Acompanhe os outros vídeos também, depois desse, é claro, né? Deixe seu like aí pra poder fortalecer o meu trabalho aqui no YouTube. E vamos lá pra caçada, bom vídeo! Aqui na estação de Tatuapé, tinha até esquecido como que faz para ir para Penha. Agora tem que pegar o metrô em direção a Corinthians e Itaquera. Corinthians, hein? E descer lá na Penha. Bom, a integração não vai dar para fazer porque só abre às 15 horas. Que bosta, hein? Aí para ir pro outro lado vai ter que pagar. Não vou pagar, não. Vou pegar o trem agora voltando lá pro Brás. E de lá eu volto pra a Penha. Olha aí, galera, estação do Brás. Cheguei nesse trem aqui, ó. Essa aqui que é uma das maiores estações de São Paulo. Um grande fluxo de pessoas. Ainda tem muita estação pra lá ainda. E é pra lá que eu vou pegar o metrô agora. Acabei de pegar, tá aqui, ó. É, aqui já dá pra ver mais ou menos a caixa dele. Chegando em casa, então, vamos fazer um unboxing dele, ver se tá tudo certinho. É, pra quem não sabe, eu já vim aqui também nessa estação pra comprar um PlayStation 4 já. Vou tá deixando aqui no iCard, tá? O link pra vocês depois assistirem o vídeo onde eu vim aqui buscar um Play 4, beleza? Então vamos lá pra casa agora. E antes de fazer um unboxing, o valor que eu paguei em todos esses itens da caçada foi de 300 reais. Depois vocês deixem aí no comentário ver se foi um bom negócio ou não, tá bom? Então tá aqui, ó, o Mega Drive. Eu acabei percebendo uma coisa quando eu peguei esse Mega Drive aqui. Quem é mais antigo no canal aí sabe que eu tenho o meu Mega Drive desse modelo, que eu acabei comprando novo na Magazine Luiza. Só que eu percebi nesse Mega Drive aqui, ó, que ele tem um selo. Ele tem um selo aqui, ó. Tá escrito assim, ó: não aceite este produto se o lacre estiver violado. E a minha caixa que eu comprei lá na Magazine Luiza não vinha nem nada disso daí, ó. Pô, que mancada, hein? E cara, eu vou falar pra você, esse Mega Drive que eu peguei aqui, ó, a caixa dele tá bem mais conservada que a minha, pra você ter uma ideia. Essa aqui é a minha e essa daqui é a do novo, que eu peguei na caçada. Esse aqui tem alguns amassadinhos, algumas coisas, mas esse daqui tá muito, muito, muito conservado mesmo, tá? Então vamos fazer um unboxing aqui rápido, né? Já fiz o unboxing desse produto aqui no canal, pra quem é mais antigo aí sabe. Tá aí, ó, controlezinho, no plástico ainda. Cabo AV. Manual de instruções. E aqui está o console, ainda está no plástico, vocês dão uma olhada aí. Olha aí, ó. Tá muito bonito, tá novo, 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 perfeito estado. Aqui, aí tem aqui o cartãozinho de memória, ainda está no lugar. Aqui as conexões, né, a ver. Bom, e como eu estava lá na Penha, eu andei por lá para mim almoçar e tudo mais. Acabei passando lá no Shopping Penha. E eu encontrei uma coisa que me chamou muita atenção, ó. Olha aí, ó. Acabei adquirindo este exemplar aqui do Cavaleiros do Zodíaco The Lost Canvas, o volume 1, tá? Esse daqui é aquela capa prateada, não, né? É aquela capa metalizada, fala. Muito bonito. Eu vou fazer um unboxing desse produto aqui
lá no meu canal dos Cavaleiros do Zodíaco, tá? Quem não é inscrito lá ainda, se inscreva, tá? O link aí na descrição. Cavaleiro Sedu. Bom, e no dia seguinte eu fui na cidade vizinha, lá em Arujá, fui comprar esses cartuchos aqui, ó. Mario Stars, original. Tá funcionando, tá? Esse daqui eu testei lá na casa do cliente não, do rapaz que me vendeu, tá? E o Mario Kart original também, tá? Esses dois produtinhos aqui eu vou estar colocando à venda, o link vai estar na descrição para quem tiver interesse. Então vamos testar lá o Mega Drive, ver se está funcionando certinho. Vem comigo. Mega Drive conectado, vamos ver se funciona. Pelo menos a luzinha acendeu. Vou mudar aqui de HDMI para ver, né? Senão ele não funciona. Pronto. Funcionando, ó. Certinho. Vou baixar aqui que tá muito alto, cara. A ROM 2, eu acho que é a ROM 2, né, que tem os melhores jogos. Ah, olha, não sabia disso. O A ele muda, muta, né? Na verdade, ó. Deixa mudo. Caramba, acho que eu falei errado. Muta, muda. Ah, vocês entenderam, né? Vou apertar o start aqui. Essa musiquinha é muito boa. Bom, vamos jogar aqui o Golden Axe. Sega. Arcade. Apertei o A, ele solta o poder. O B, ele bate. E o C, ele pula. Ele vem pra cima, pra baixo, pra trás e pra frente. Então tá tudo funcionando certinho. Ô, caramba! Ô! É só um teste, galera. Pega leve. Caramba, vou perder, mano. Bom, galera, então, ó, a caçada foi essa daí. Espero que vocês tenham gostado. Tá tudo funcionando aqui certinho. Deixei a musiquinha aqui diferente, que é mais bonitinha do que aquela do Golden Axe. Mas depois vocês me avisam aí no comentário se foi um bom negócio ou não, tá? E também vai estar na descrição aí o link das duas fitinhas aqui que eu vou estar passando pra frente, tá, gente? Então fiquem todos com Deus. Obrigado por terem assistido e a gente se vê nos próximos vídeos. Falou, galera. Até mais.